O vulcão Ubinas registrou 3 explosões nesta quarta-feira. Segundo o Instituto Geofísico, o fenômeno provocou uma coluna de gases e cinzas de cerca de 3 quilômetros de altura. Povoados próximos foram afetados. O vulcão tem mais de 5.600 metros de altura e é o mais ativo do Peru. Ele fica situado na Cordilheira Vulcânica, a 1.250 quilômetros da capital Lima. Autoridades peruanas mantêm vigilância permanente ao Ubinas, que não entrava em erupção desde 2017.